Bem-vindos ao canal Receitas Cristal, com mais um episódio da temporada Como Fazer. Uma série de vídeos com dicas e preparos práticos para quem está aprendendo a cozinhar. A receita de hoje é clássica, mas nem todo mundo sabe fazer. Cobertura de chocolate, para ser utilizada em bolos e outras sobremesas. Ela é uma receita versátil, fácil e super econômica. E o melhor, você pode fazer e ter sempre prontinha na geladeira. Tenho certeza que se você gosta de bolo com cobertura de chocolate, já fez o tradicional brigadeiro, que deixa qualquer receita deliciosa. Mas a nossa proposta aqui hoje é te trazer uma cobertura de chocolate simples e prática, e econômica, porque só vai 3 ingredientes e não leva leite. Antes de mostrar o passo a passo, já deixa o seu joinha, se inscreva no canal e ative as notificações, para você não perder nenhuma novidade. Veja só como é simples. Em uma panela mais alta, porque nossa calda pode supitar e derramar, nós vamos colocar água, açúcar cristal e chocolate em pó. Só isso. Lembrando que quanto maior a concentração de chocolate, mais consistente e mais forte fica a calda. Misture todos os ingredientes antes de ligar o fogo. Ah, e uma dica! Utilize o fouet que a calda vai ficar super lisinha. Agora é deixar ferver em fogo médio para baixo até reduzir e misturar de vez em quando para não derramar. Ah, e fique atenta, quando perceber que está subindo, misture para não derramar. Aqui ficou no fogo por 12 minutos. Se você quiser uma calda mais grossa e consistente, é só deixar mais tempo. Reduziu bastante. Ela fica com aspecto líquido mesmo, estão vendo? Você pode pensar que não deu certo, mas fique tranquila, quando esfriar, vai mudar a consistência. Se você fizer para usar depois, transfira para um pote de vidro e guarde na geladeira. Deixamos uma parte da calda esfriar para cobrir um bolo, que inclusive tem receita dele aqui no canal. O link está no card aqui no vídeo. Quando a calda esfria, ela fica mais consistente e mais cremosa. Você vai perceber quando fizer. Gente, olha que coisa mais linda, simples de fazer e muito versátil. Você pode usar para saborear um sorvete, uma mousse de maracujá, frutas ou para cobrir um bolo, como fizemos aqui. São tantas possibilidades. Deixe aqui no comentário a sua opinião de como saborear essa calda. Esperamos que tenha gostado desse vídeo. Agora você já sabe, né? Cobertura de chocolate cara e difícil nunca mais. Eu vou ficar por aqui experimentar essa maravilha e deixar vocês com água na boca. Um abraço e até a próxima semana, com mais dicas e preparos básicos para quem está aprendendo a cozinhar.